Ilhabela abriu as inscrições para a contratação de 16 guarda-vidas temporários com salário de R$ 2.400 e benefícios. Os contratados vão atuar durante a temporada de verão 2023-2024 durante 150 dias, com início no dia 10 de novembro deste ano e término previsto para o dia 7 de abril de 2024. As inscrições podem ser efetuadas até o dia 20 de outubro pelo e-mail gbmar3sgbp@policiamilitar.sp.gov.br. Vou repetir. E-mail gbmar3sgbp@policiamilitar.sp.gov.br ou nas bases do Corpo de Bombeiros do Litoral. A prova será realizada no dia 20 de outubro e consiste em duas atividades, sendo a primeira corrida de 1.000 metros em até 8 minutos, com caráter eliminatório, e natação 200 metros em até 6 minutos, estilo livre, com caráter eliminatório e classificatório.